Comprou um aí, não sei. Aquilo ali ele vai ter que vender pra carne de sertão, não é possível. É, que ele gosta de. Gosta não, e precisa, né? Que ele luta com gado, tem que ter um cavalo. Maria. E raça esses gaios da Buzerá também? Dá leve, né, gente? É oia! É oia! Então lhe peço que me mostre uma saída.